Boa noite, bem-vindos ao nosso Evangelho de hoje, um Evangelho que vai passar nesta semana do Natal, serenamente, calmamente, deixando de pensar nos nossos problemas, não ter os vossos filhos à mesa, porque é um Evangelho que as crianças realmente são mais lembradas na Terra. Vamos cantar uma canção na página 50, Ave Maria. Eu era pequeno, nem me lembro. Só lembro que à noite, ao pé da cama, juntava as mãozinhas e rezava apressado, mas rezava como alguém que ama. Nas Ave Marias que eu rezava, eu sempre engolia umas palavras e muito cansado acabava dormindo, mas dormia como quem amava. Ave Maria, Mãe de Jesus, o tempo passa, não volta mais. Tenho saudades daquele tempo que eu te chamava de minha mãe. Ave Maria, Mãe de Jesus, Ave Maria, Mãe de Jesus. Depois fui crescendo, eu me lembro, e fui esquecendo nossa amizade. Chegava lá em casa, abatido e cansado, de rezar não tinha nem vontade. Andei duvidando, eu me lembro, das coisas mais puras que me ensinaram. Perdi o costume da criança inocente, minhas mãos quase não se ajuntavam. Ave Maria, Mãe de Jesus, o tempo passa, não volta mais. Tenho saudades daquele tempo. Eu te chamava de minha mãe. Ave Maria, Mãe de Jesus. Ave Maria, Mãe de Jesus. O teu amor cresce com a gente, a mãe nunca esquece o filho ausente. Eu chego lá em casa, abatido e cansado. Hoje eu rezo como antigamente, nas Ave Marias que hoje eu rezo. Esqueço as palavras e adormeço. E embora cansado, sem rezar como eu devo, eu de ti, Maria, não me esqueço. Ave Maria, Mãe de Jesus, o tempo passa, não volta mais. Tenho saudades daquele tempo que eu te chamava de minha mãe. Ave Maria, Mãe de Jesus. Ave Maria, Mãe de Jesus. Envolve-nos na tua paz, Jesus, que nós possamos, nesta noite, no nosso Evangelho, recordar o nascimento, o teu nascimento na terra, nas palhinhas, como nos ensinaram.
mas possas principalmente renascer dentro dos nossos corações. Abençoa o nosso Evangelho, quem pedimos permissão para juntar connosco os nossos familiares que já partiram, os nossos anjos da guarda, os nossos protetores. Seja connosco. Deus abençoe o nosso Evangelho de hoje. No Evangelho segundo o Espiritismo, no seu capítulo 11, Amar ao Próximo como a Si Mesmo, o item 14. Caridade para com os criminosos. A verdadeira caridade é um dos mais sublimes ensinamentos que Deus deu ao mundo. Deve existir entre os verdadeiros discípulos da sua doutrina uma fraternidade completa. Deveis amar os infelizes, os criminosos, como criaturas de Deus, aos quais o perdão e a misericórdia serão concedidos se o pedirem, como para vós mesmos, pelas faltas que cometais contra a sua lei. Pensai que sois mais repreensíveis, mais culpados, que aqueles aos quais recusais o perdão e a consideração, porque eles quase sempre não conhecem a Deus, como vós o conheceis, e lhe será pedido menos do que a vós. Não julgueis, ó, não julgueis, meus queridos amigos, porque o juízo com que julgardes vos será aplicado ainda mais severamente, e tendes necessidade de indulgência para os pecados que cometeis sem cessar. Não sabeis que há muitas ações que são crimes aos olhos de Deus de pureza e que o mundo não considera sequer como faltas leves? A verdadeira caridade não consiste apenas na esmola que dais, nem mesmo nas palavras de consolação com que as podeis acompanhar. Não, não é isso, apenas que Deus exige de vós. A caridade sublime, ensinada por Jesus, consiste também na benevolência constante e em todas as coisas para com o vosso próximo. Podeis também praticar esta sublime virtude para com muitas criaturas que não necessitam de esmolas e que palavras de amor, de consolação e de encorajamento conduzirão ao Senhor. Aproximam-se os tempos, ainda uma vez vos digo, em que a grande fraternidade reinará sobre o globo. A lei do Cristo é que regerá os homens. Somente ela será freio e esperança e conduzirá as almas às moradas dos bem-aventurados. Amai-vos, pois, como filhos do mesmo Pai. Não façais diferenças entre os infelizes, porque é Deus que quer que todos sejam iguais. Não desprezeis ninguém. Deus permite que os grandes criminosos estejam entre vós para vos servirem de ensinamento. Brevemente, quando os homens forem levados à prática das verdadeiras leis de Deus, não haverá mais necessidade desses ensinamentos. E todos os espíritos impuros e revoltados serão dispersos pelos mundos inferiores, de acordo com as suas tendências. Deveis a esses de que vos falo o socorro de vossas preces. Eis a verdadeira caridade. Não deveis dizer de um criminoso, é um miserável, deve ser extirpado da terra. A morte que se lhe inflige é muito branda para uma criatura dessa espécie. Não, não é assim que deveis falar. Olhai o vosso modelo, Jesus, que diria ele, se visse esse infeliz ao seu lado. Havia de lastimá-lo, considerá-lo como um doente bem miserável. Ele lhe estenderia a mão. Não podeis, na verdade, fazer o mesmo, mas pelo menos podeis orar por ele, dar-lhe assistência espiritual durante os instantes que ainda deve permanecer na terra. O arrependimento pode tocar no coração, se orardes com fé. É vosso próximo, como o melhor dentre os homens. A sua alma transviada e revoltada foi criada como a vossa para se aperfeiçoar. Ajudai-o, pois, a sair do lodaçal e orai por ele. Elizabeth de França, Havre, 1862. E lá foram os 7 amiguitos. Pelo caminho foram trocando conversa sobre a saúde de Susana. Sentaram-se no chão coberto de erva. Ficaram numa roda quando Beatriz, com o dedo no nariz, mandando calar toda a gente, sussurrou. Não viram nada. Olharam todos à volta, sem saberem que estavam meio assustados. Afinal, não tinham razão para ter medo, pois estavam perto de casa e à vista de quem quer que quisesse saber deles. Sem entenderem bem como, viram aparecer detrás da árvore uma senhora com um lindo vestido amarelo, de bordas azuis, com um rosto bem lindo, que lhes falou em voz muito bela. Não tenham medo, não se assustem, que eu venho por bem. Mas quem é a senhora que não a conhecemos da nossa aldeia? Perguntou Carlitos. Vocês não me estão a conhecer? Espera lá. Eu já ouvi falar numa história com uma linda senhora com um vestido igual ao seu.
contou o Tiago. Pois, mas isso não é possível. Isso é uma lenda que me contavam em miúda. Foi a vez da Mafalda. Essa da Branca de Neve não me convence, não. Pode até ser uma lenda, respondeu a senhora. Mas até que nós poderíamos dar-lhe vida, não acham? Afinal, a Branca de Neve até deu uma linda lição. Bem, bem, e afinal quem é a senhora? Pois eu sou a Branca de Neve, acreditem. Ui, essa história já é tão antiga que se fosse verdade já teria morrido e bem morrido, acrescentou o Serafim. Mas afinal, não diz o senhor padre que a alma não morre? Como é que a senhora sabe o que diz o senhor padre se nunca a vimos na missa? Pois também não viram como eu apareci. Se calhar é um fantasma. Falou a Beatriz com um ar de espanto. Podia ser, mas essa coisa de fantasmas não existe mesmo. Agora pensem bem. Eu até podia ser a alma da Branca de Neve. Podia. Mas não é que isso é só história para crianças adormecerem, respondeu Carlitos. É, talvez. Mas eu bem os vi quando foram para a floresta brincar e com o fogo, não foi? E como é que a senhora sabe? Porque eu estava lá e dei uma ajuda para apagar as chamas. Essa agora é boa, interrompeu Pedro. Que coisa foi essa de fogo na floresta? Ora, Pedro, não tens nada a ver com isso. Depois pode ser que contemos. Agora deixa lá a senhora falar o resto, disse a Mafalda com o dedo apontado para o amigo. Fala o que sabe, senhora Dona Branca de Neve. Bem, eu estava lá, como estava no rio, quando vocês foram sem dizer nada aos vossos pais. E também estava quando fostes à casa da Susana ver o que se passava. O Carlitos, com uma cara de surpresa, não resistiu. Então a senhora anda a vigiar-nos? Não, Carlitos, eu ando apenas a procurar ajudar-vos a evitar os perigos. Mas como se chama, afinal? Falaram todos atrapalhados. Claro que vim fazer de conta que era a Branca de Neve, pois gostava de vos ensinar umas histórias bem mais importantes para vocês e para os meninos da vossa idade. Nós ainda gostamos muito de histórias, tem razão, falou o Serafim. Mas explique lá como é que a senhora é e não é ao mesmo tempo. Bom, ouçam com atenção. Ali o avô da Mafalda já morreu, não foi? Claro que foi, responderam várias crianças. Pois, mas ensinaram-vos que as almas iam para o céu, para o purgatório ou para o inferno, e isso não é bem assim. Deus é bom e não castiga ninguém. As almas das pessoas que morrem, como por aí se diz, acabam por ficar perto da terra. Ai, credo, que já estou cheia de medo, interrompeu a Beatriz. Nem falo nisso, senhora. Então esperem lá. Eu vou-me afastar e vocês vão ver o que acontece. A linda senhora afastou-se e, de repente, desapareceu sem deixar rasto. Todos disseram, oh, de espanto, quando ouviram a voz vinda de outra direção. Vêem? Voltaram-se todos para o lado contrário de onde apareceu a linda senhora. Nós, as almas, somos assim. Ou melhor, estamos assim. Às vezes aparecemos, mas quase sempre não somos vistas. Então, o senhor Dona Branca de Neve quer dizer que já morreu? Perguntou João. Bom, antes de mais, chamem-me apenas Clarice, que é o meu nome. E deixem-se dessa senhora de... Então é verdade que já estive aí muitos anos, tive um corpo como o vosso e depois ele morreu e eu fiquei livre dele. Então, Dona Clarice, quer a senhora dizer que a sua cara era igual à que tem agora? Perguntou a Mafalda. Sim, era mais ou menos assim, embora já fosse um pouco mais velha do que pareço. E que andou a senhora a fazer então? Perguntou Carlitos. Bem, a princípio não foi muito fácil entender tudo, mas depois ensinaram-me e eu até gostei de já estar do lado dos espíritos. Agora é que não entendi nada. A senhora é uma alma ou é um espírito? Ajuntou o Serafim. É a mesma coisa. Quando nós ainda estamos no corpo, somos almas, mas depois passamos a ser espíritos, porque já não temos corpo, embora tenhamos uma vestimenta parecida com ele, que é o que vocês veem em mim.
Isto, este corpo, é como que uma cópia do outro que tive. Então a senhora era bem linda, deixe lá, sorriu Pedro. Bom, mas vejam e se compreendem. Ninguém morre, por isso nós, que já estivemos aí como vocês, continuamos vivos. Só que temos que trabalhar. Trabalhar? Mas eu sempre ouço à minha mãe que quando morrer é que vai descansar, sorriu a Mafalda. Pois, mas não é bem assim. Nós temos que ajudar-nos uns aos outros e eu resolvi oferecer-me para ajudar os que aí andam. E fui autorizada a andar perto de vós. Sou assim como um anjo da guarda. Ah, isso até que é bom. Sempre tinha tanto medo dos fantasmas, falou sorrindo mais pequeno, o Tiago. Olha agora, até este pisco fala do que não entende. Pois, mas até que entendo, pois às vezes eu sonho com o meu avô, que também já morreu. Bem, meninos, a conversa já vai longa e vamos mudar um pouco de assunto. Vamos encontrar-nos mais vezes e, se for preciso, falaremos mais sobre isto. E se nós aproveitássemos a história da Branca de Neve para fazermos uma surpresa aos vossos pais? O Carlito estava admirado com tudo aquilo e não resistiu a falar. Desculpe lá, minha senhora, mas como é que vamos falar aos nossos pais que vimos um fantasma que afinal não é, mas que nós vemos e não é cada aldeia? Por enquanto vocês não precisam de dizer nada. Se for conveniente, dirão depois. Pronto. Então diga lá o que fazemos. Antes de mais, precisamos de fazer a escolha dos vossos papéis. Mas nós não temos papéis nenhuns, falou a Beatriz admirada. Não se trata de papéis desses. Mas eu gostaria que aceitassem que fizéssemos uma nova história da Branca de Neve. Para isso, temos de escolher quem vai fazer de Branca de Neve e cada um dos 7 anões. Concordam? Eu quero ser a Branca de Neve, falou a Mafalda. Desculpem, meninos, mas acho que para ninguém ficar aborrecido, vamos escrever em 8 papelinhos o nome da Branca de Neve, do Dengoso, do Soneca, do Feliz, do Atim, do Mestre, do Dunga e do Zangado. Depois as meninas escolhem quem vai ser a Branca de Neve. Pomos 2 papelitos em branco e outro com o nome da Branca de Neve. Quem tirar o papel com o nome fará de Branca de Neve. E as outras juntam-se aos rapazes e tiram um papelinho com o nome dos anõezinhos e assim ninguém precisa de ficar zangado. Pois, mas falta aqui a Susana, interrompeu Carlitos. Eu vou tirar por ela, esclareceu a senhora visitante, a Clarice. Estavam todos bem entretidos, como se nada de especial estivesse a acontecer, porque não havia nem papéis, nem caneta. Mafalda, que era quem vivia mais perto do local, correu a casa a buscar o que era preciso. Fizeram um sorteio, ficando a Susana com Branca de Neve, o Carlitos como o Dengoso, a Mafalda como o Feliz, o Serafim como o Zangado, a Beatriz como o Atim, o Tiago como o Soneca, o Pedro como o Mestre e o João como o Dunga. Então, e agora como é a história? Não vamos certamente ver a mesma que já conhecemos? Interpelou a Mafalda. Claro, falou a senhora. A história vai ser bem mais bonita que a da Branca de Neve. Mas vamos primeiro aprender a canção que vamos cantar, ou antes, que vocês vão cantar. Vejam só a letra. Eu vou, estudar agora e eu vou. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Eu vou para casa agora e eu vou. Eu vou estudar, eu vou estudar. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. É só isso? Perguntaram todos em coro. Pois é. Agora vão para casa estudar um pouco até chegarem os vossos pais. Amanhã venham um pouco mais cedo que vamos aprender o resto da história. Mas não digam nada a ninguém, ouviram? Está bem, até amanhã. Disseram todos em coro e saíram em direção a casa, dizendo adeus àquela senhora que viram desaparecer por detrás daquela árvore. Mas a canção é como a outra que vocês aprenderam. Eu vou estudar agora, eu vou. Eu vou. É assim, pois amanhã já vamos cantar tudo. Mas a vida diferente. Eu vou
para casa, não era estudar. Ah, mas agora está na altura de ser para estudar, porque brincar há um tempo para brincar, agora estamos a fazer o Evangelho e é para também temos que estudar. Estão a ver? Agora, para o próximo Evangelho, vamos continuar a história. Está bem? Uhum. E agora vamos... Oh, agora o Diogo tem uma pergunta para lhe fazer. Então, qual é a pergunta? Porquê é que há crianças pobrezinhas? Olha, porque a história também conta ali que a senhora apareceu e era um fantasma, era um espírito. Então, a senhora também pode vir para a Terra. Se tratar mal os pobrezinhos, se tratar mal as criancinhas, também vai ter que ser maltratada, também vai ter que ser pobrezinha com os outros. Por isso é que as pessoas devem se ajudar umas às outras. Se as pessoas têm fome, têm que se dar de comer. Se têm frio, têm que se vestir, como disse Jesus. Se não fizerem assim, se as pessoas são ricas, não ajudarem os pobrezinhos, um dia terão que voltar para a Terra e terão que ser também pobrezinhos. Vês? E isso não vou pobrezinho de outras coisas, qualquer, tem que se fizer mal aos outros, bater aos outros, depois também tem que apanhar. E por aí fora. Estás a ver? Vamos então, neste Natal, porque viveremos um dia de Natal com esta mensagem, com esta reunião de família, pois sem os vossos filhos, os vossos netos. Façam uma prece sentida para aqueles que não têm conhecimento que Jesus existe. E hoje íamos pedir, de facto, que as suas falanges visitassem as famílias mais sofredoras, com mais desarmonia, com mais dificuldades, e que possam deixar um presente de Natal, um sorriso, uma esperança, melhor bem-estar. Que Deus a todos abençoe. E nós que nos dê a possibilidade de estar grato pelos desafios que vamos recebendo a cada tempo. Vamos cantar uma canção para encerrar o nosso Evangelho de hoje. É mesmo uma canção que toda a gente conhece, seguramente, Uma Criança, que era uma, que foi uma música dada à estampa por o Padre Zezinho, que já lá vão umas dezenas de anos. Nós, na nossa infância, nos habituamos a cantar e também a verter algumas lágrimas, exatamente pelas lições de amor que ela comportava. Vamos então cantar esta canção da criança. Um dia uma criança me parou, olhou-me nos meus olhos a sorrir, caneta e papel na sua mão, tarefa escolar para cumprir, e perguntou no meio de um sorriso o que é preciso para ser feliz. Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou, pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu, sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria, e ao chegar ao fim do dia, sei que dormiria muito mais feliz, sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria, e ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria muito mais feliz. Ouvindo o que eu falei, ela me olhou e disse que era lindo o que eu falei. Pediu que eu repetisse, por favor, que não falasse tudo de uma vez, e perguntou de novo num sorriso o que é preciso para ser feliz. Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou,
pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu, sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria, e ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria muito mais feliz, sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria. E ao chegar ao fim do dia, sei que dormiria muito mais feliz. Depois que eu terminei de repetir, seus olhos não saíam do papel. Toquei no seu rostinho e a sorrir, pedi que ao transmitir fosse fiel. E ela deu-me um beijo demorado e ao meu lado foi dizendo assim: amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou, pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu, sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria. E ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria muito mais feliz. Sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria. E ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria muito mais feliz. Peraí, o que é que eu fico? Deixa estar aquela mão. Pois, agora podes tirar. Faz-nos muita falta sorrir, mas aproveita agora. Estamos em período de Natal, estamos mesmo até no Natal. Que o Menino Jesus traga muitas prendinhas de amor e de paz para todos. Até à próxima semana, se Deus quiser. Muito boa noite.